Boa tarde, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Sou muito feliz com tudo, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é um pão de tapioca na frigideira pronto em quantos minutos, mãe? Em 5 minutinhos para você fazer no café da manhã, no lanche da tarde, no lanche da noite, no horário que você preferir, não é isso, mãe? Isso mesmo, pessoal. A gente veio compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica. E é também sem trigo e sem lactose, não é isso, mãe? A gente não vai colocar... não vamos usar nem trigo nem lactose, é uma receitinha que é mais saudável, não é isso mesmo? Então isso... vamos lá. Isso mesmo, pessoal. Como eu estava falando nesse momento, que a Sarinha... Já falou, já. É, que eu já falei, né, Sarinha? Já. Que é fácil, que é prático, já, é falou, que é saudável, já. Né? Já falei. Então vamos lá, né, Sarinha? Começar. Sim. A gente vai precisar de um ovo. A Sarinha vai colocar os ingredientes na descrição do vídeo, tá, pessoal? Então aqui a gente tem um ovo. O ideal para você que quer perder peso, para você que quer ter uma alimentação mais saudável. Aqui tem um ovo, a gente vai começar a bater esse ovo. Misturei ele aqui. Aqui a gente vai precisar, pessoal, de farelo de aveia. A gente vai colocar 2 colheres. Vou colocar 3. De aveia e começa a misturar. Pronto, agora a gente vai precisar também, ó, agora que é, ó, massa de tapioca que a gente tá usando. Vamos colocar 3 colheres. E continuar misturando. Com pouco ingrediente. Se quiser também colocar uma pitadinha de sal, tá, pessoal? Pra realçar o sabor. Aqui a gente vai precisar de 2 colheres de... Esse açúcar aqui, ele é aquele mais saudável. O açúcar de... Demerara, mas você pode usar o açúcar normal. A gente vai usar esse, mas... Pode usar o normal. As pessoas que têm problema com diabetes podem usar aquele próprio, que é o xilitol, né? Seria o nome? Xilitol. É, esse nome aí. E também a gente vai colocar coco, gente, para realçar o sabor. Esse coco não tem açúcar, tá? Mas você pode usar o da sua preferência. A gente vai colocar 2 colheres. E continua misturando. O ideal é para você tomar com suquinho, com chá, com leite, com o que você preferir, com café. Consistência é essa mesmo, tá, pessoal? Já coloquei todos os ingredientes. O último que a gente vai colocar é a colherzinha de fermento, que já está aí. Deixa eu só misturar mais um pouquinho aqui, ó. Gente, parece que passou um besouro ali, não foi, Sarinha? Gente, é uma, acho que uma, aquelas motinhas, não sei. Às vezes tem umas bicicletas que o povo bota dentro de umas bicicletas, um motor. Eu acho que foi isso, eu não sei. Passou ali na como hoje aqui na minha rua, gente. Tá silêncio, aí dá pra ouvir mais a avenida. Isso. Então, pessoal, agora a gente vai colocar uma colherzinha de fermento, último ingrediente, e misturar. Enquanto eu misturo aqui, eu queria pedir o quê, Sarinha? Pra você não esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nas suas redes sociais e deixar um comentário do que você achou. Isso mesmo, pessoal. Agora a gente vai... Olha, já misturei bem misturadinho tudo, a consistência da massa é essa. Aí você vai pegar uma frigideira, a minha eu vou colocar nessa aqui, ó. Eu untei ela, ó, um pouquinho de óleo, um fiozinho de óleo, tá untada. E a gente vai polvilhar um pouquinho de coco aqui, ó.
É só se preferir, tá? Coloca. E só se quiser. É, só se quiser, né, Sarinha? Colocamos aqui. E aqui a gente vai colocar toda essa nossa misturinha que a gente tava misturando, ó. Vamos colocar aqui. E vamos levar lá pra boca do fogão. Então, vamos lá, pessoal. Então, pessoal, acabei de ligar o fogo. Você vai deixar o fogo baixo, bem baixinho, porque senão queima, tá? Porque ele fica pronto muito rápido. Eu vou caçar uma tampa pra gente colocar aqui por cima. E já já a gente volta. Então, pessoal, menos de 5 minutinhos. Olha, pessoal, como está. Gente, quando tava com os 2 minutinhos, eu já virei de um lado pro outro, tá? Você vai ver assim que ele já tá bem firme. Você vai pegar a espátula, ó. Com todo cuidado vai virar, ó. Ui, o meu já está pronto, tanto um como do outro. Agora eu vou colocar aqui nesse prato, ó. Coloquei aqui. E a gente... Ai, me queimei. Agora a gente vai levar pra... Cuidado. A gente vai levar pra vocês ver como ficou. Então, vamos lá, pessoal. Então, pessoal, olha como ficou, pessoal. Olha, tá lindo, né? Agora a gente vai tirar aqui um pedacinho. Gente, ele fica assim crocantezinho por fora. Super saudável. Sim, Sarinha? Olha. Então, pessoal, tirei o pedacinho, como vocês viram, ó. Né, Sarinha? Agora a gente vai pegar aqui pra você ver. Olha, gente, como ficou por dentro. Ele fica super fofinho e fica super altinho também, ó, pessoal. Então, servido. Tudo bem fácil de fazer e saudável, né, Sarinha? Sim. E a gente vai finalizar por aqui, gente. Eu vou já comer esse pedacinho aqui com um pouquinho de café, ó. Tudo de bom. Então, meus amores, é isso. A gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E muito obrigada por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde estiver chegando esse vídeo, se eu venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo. Até o nosso próximo vídeo. Tchau. Tchau.